Salve, meu filho. Como que hoje estão? Tudo Tá normal, bem? graças a Deus. Hoje eu vou fazer uma oração para proteção das pessoas que necessitam nesse momento. Oração de poder que eu estou passando para vocês. Porque lá em cima me deixaram passar para vocês aqui na Terra. Para todos aqueles que querem conhecer o que é espiritualidade, o que é você, o que é Deus. Eu peço nesse momento a permissão de Deus Nosso Senhor Jesus Cristo para trabalhar com todas as necessidades que estão aqui na Terra, precisando de Ti, ó Pai. Peço nesse momento ao poder, glorificando a todos que estão aqui na terra, aqueles irmãozinhos que necessitam, que estão dentro das prisões, que estão dentro dos hospitais, aquelas pessoas que têm câncer nesse momento, aquelas pessoas que estão necessitando de ajuda, porque estão necessitando mesmo de Deus, de compreender por que que Ele está aqui na terra. Pai, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a sua vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as ofensas, assim como nós perdemos nossos devedores. Não deixeis, ó Pai, cair nossos irmãozinhos em tentação. Livre-o do mal. Eu peço nesse momento a permissão de Deus nosso Senhor Jesus Cristo, da terceira Trindade, da sétima Trindade que aqui se encontram, para o poder dos anjos da guarda, para abençoar cada irmãozinho que esteja aqui neste momento, em conexão com o divino, com Deus. Peço a permissão para cruzar o caminho daqueles que precisam necessitadamente, implorando a ajuda de Deus, nos seus lugares sozinhos, com a tristeza em seus corações. Peço que seja retirada as dores de cada coração, ó Pai. Dê a cada um que necessita, nem mais nem menos, e sim o suficiente para que ele possa sobreviver aqui na terra, ó Pai. Peço também, Senhor, para aquelas pessoas que estão pensando em tirar a sua vida, pense, ó Pai, eleve o seu coração a Deus, meu filho, porque você não precisa fazer isso. Porque se você veio na terra, você veio para cumprir a sua missão e depois você se vai. Peço a Deus que retire essas tristezas e mágoas do coração de cada um. Peço a permissão de Deus que cubra com o manto sagrado cada um deles que estão necessitando. Que leve dentro de Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, coração e coração e alma, para que retire todos os inimigos, todos aqueles inimigos, aqueles que falam que são amigos de cada um. Seja retirado os inimigos visíveis e invisíveis. Encarnado, desencarnado. Peço a Deus, nosso Senhor, que o proteja, cada um deles, desde a hora que ele acorda até o momento em que ele vai dormir e durante o seu descanso também. Tenha proteção 24 horas do dia, que cruze nenhum mal, nem inimigo algum, possa ultrapassar esse campo vibratório que nesse momento colocamos, cada um que esteja aqui e cada um que esteja junto com nós nesse momento. Que assim seja. Que Deus nosso Senhor, Jesus Cristo, esteja com todos nós. E que assim seja, e assim será. Que a proteção de Deus, acima de tudo, não há ninguém neste mundo, fora dele, acima de Deus, abaixo. São muitos, mas acima de Deus não há ninguém. Por isso, meus irmãos, acreditem que ele faz grandes coisas no seu coração e em sua vida. Porque a paz espiritual está dentro de você. Procure cada dia mais ter a proteção de Deus, seus anjos de guarda, porque é eles que te acompanham desde a hora que você acorda, até a hora que você não mais estiver aqui na Terra. Que assim seja, que assim seja, que assim seja. Meu filho, nesse momento eu quero explicar para vocês o que é o anjo de guarda. Porque um anjo de guarda é aquele que está com você desde o momento que você nasce.
Você nasce, vem aqui para a Terra, tem um protetor. E esse protetor vai estar com você todo momento da sua vida. Por que que muitas vezes não temos a proteção deles? Porque nos afastamos, não oramos, não acreditamos, acreditamos na Terra, no materialismo que existe aqui e não no poder grande de Deus, porque Ele é o maior. Não existe força maior no universo do que Deus. Qualquer problema que você tiver em sua vida, você coloca na mão dele com toda a força, acorde de manhã pensando que você vai conseguir e que sua vida vai mudar. Porque se você acreditar, você pode atravessar montanhas e ser muito feliz, mas depende muito somente de você. Corte, muitas vezes, raízes familiares que estão dentro das suas entranhas com preconceitos. Religião, filho, é muito diferente. Doutrina. A doutrina aqui na Terra é que muitas vezes confunde o que é o amor de Deus. Porque o amor de Deus é maior, é muito grande. As doutrinações vêm para que você siga, cada um, o seu caminho. Mas muitas vezes aqui na Terra se confunde muito doutrina com Deus. Porque Deus é amor, meus filhos. Deus é paz. Vocês não imaginam o poder que vocês têm dentro de vocês mesmos. Só que resta vocês descobrir quem é você e quem é Deus. Nenhuma doutrina, filho, vai te salvar. Nenhuma doutrina. A única doutrina que te salva é você mesmo. Às vezes vocês estão tão ligados dentro da sua família, do que eles falam, o que eles pensam, e você deixa de fazer aquilo que você gosta. Ou mesmo dentro de um relacionamento, você deixa de fazer aquilo que você gosta para fazer o que a outra pessoa gosta. É aí que se confunde o que é amor. Deus não tem preconceito. Deus, para eles, não existe raça, não existe cor. Deus não existe sexualidade, porque todos que vocês estão na Terra aqui são energia. Energia não define quem você é. Se você é homem, se você é mulher. Porque os preconceitos, o que estão me pedindo hoje para mim falar sobre preconceito? Preconceito de vida. Preconceito? O que que é o preconceito? Nenhuma criança nasce com preconceito nessa Terra. Elas são dadas da doutrina fundada na Terra. Doutrina essa que vocês confundem muito com Deus. Deus não manda matar ninguém. Deus não tem ódio, não tem raiva. Deus é amor. A única compreensão que eu quero que vocês entendam que Deus é amor. É muito grande esse homem. Esse poder maravilhoso que vocês não têm ideia do que seja. Espero que um dia cada um de vocês que estão me ouvindo hoje tenha essa oportunidade, assim como eu tive. Sofri muito nessa terra, mas tudo pela elevação espiritual, que hoje eu compreendo o que que é isso, o que que é Deus. E por que eu tive tanto sofrimento na terra? Por que que eu tive que aprender tudo isso todos os dias? Quando estava aí, sofri, mas cresci. Porque se hoje estou aqui, porque ele me determinou e pediu que estivesse aqui. Nada nessa vida se acontece por acaso, meu filho. Nenhum grão que você come na sua mesa, Deus lhe permitiu. Aí vem, por que então eu sofro? Por que que Deus é injusto? Principalmente na hora da morte ou de uma separação, vocês sempre ficam pensando que Deus é injusto. Entendam, meus filhos, porque vocês vêm aqui na Terra para crescer, florir. Florir é como uma árvore. E se voltar novamente, um dia vocês vão voltar a Deus. O que que vocês vão levar daqui? Nada. Só a experiência que vocês tiveram e o bem que vocês fizeram. Sempre repito e falo sempre que daqui da Terra vocês não olham nada. Nem aquilo que vocês comem. Tudo vai ficar aqui. Quando vocês chegarem lá em cima, ele vai te perguntar o que que você fez na Terra, meu filho. Ele não vai perguntar quanto carro você teve. Se você teve uma posição social grande ou não, porque para isso
não tem importância a Deus. Ele vai perguntar: o que você fez para o seu próximo? Entenda que o próximo, primeiramente, chega à sua família. Depois da sua família, vem os próximos que estão mais próximos. Porque vocês não vão mudar o mundo, mas você pode mudar o ambiente que vocês vivem. Pouco a pouco. Dia a dia. Então, não se percam muito tempo em garantir, em ter muitos carros, muitas casas e materiais, porque daqui, filho, vocês não levam nada. O que é a morte? A morte, meu filho, a morte é simplesmente uma continuação da vida. Então, não fique aí na sua casa chorando porque um ente querido e amado que se foi. Agradeça a Deus, porque muitas vezes esse ente que se foi, filho, era para ele não se contaminar com as coisas da terra quando vai muito cedo. E quando vai muito tarde, porque tinha que ir. Porque já aprendeu a lição daqui. E vai embora. Quanto mais tempo vocês ficam na terra, porque vocês tinham mais tempo para aprender. É como se fosse uma faculdade que vocês dizem aqui na terra, que vocês vão aprendendo. Após isso, vocês vão continuar uma outra faculdade, que é da espiritualidade. Mas tudo vai depender de vocês. O que vocês fizeram aqui? Isso vai contar muito. Sempre me perguntam o que que é vida após morte. O que que é vida após morte? Vida após morte é apenas, como continuo falando, que é uma continuação daquilo que você fez na Terra. Se você plantou coisas boas, vocês vão colher coisas boas. Se plantou uma planta que vai dar fruto, se você todos os dias for lá regar, assim é o amor. Ele vai florescer, vai dar frutos lindos e você vai ter ótima colheita. Mas se você plantou alguma coisa que nunca foi lá, nem regou um dia, o que que vocês vão ter? Vai crescer aquela árvore? Não. Ela vai murchar e vai morrer. Assim, o amor de Deus. Ele nunca vai morrer. Por quê? Porque Deus é perdão, Deus é amor. Deus é tudo aquilo que vocês não possam imaginar aqui na Terra. É uma grande luz, é uma grande proteção. Por isso que eu sempre peço, peçam a Deus, peçam a Deus. Intermediário de Deus é o anjo de guarda. Quando vocês sempre me perguntam também sobre velas, o que é uma vela de 7 dias? Uma vela de 7 dias, quando você acende, você vai orar e pedir tudo aquilo que você quer para o seu anjo da guarda fazer conexão com Deus. Durante esses 7 dias que vocês estão ali acendendo aquela vela e pedindo, isso vai fazer eco aqui na Terra com Deus. É como se estivesse repetindo sua oração durante 7 dias no espaço, no universo. E vai chegar lá. Porque os anjos é que estão mais perto de Deus. Gostaríamos muito de um dia chegar a ser esse ser elevado. Vamos chegar, porque a gente está batalhando cada dia, construindo as coisas que são destruídas aqui na Terra. Se eu, muitas vezes, olho e me dá tristeza pelo ódio colocado aqui na Terra, pela raiva, pelos preconceitos que existem, imagine Deus. Então, meus filhos, primeira coisa, perdoe. Para você ser perdoado. Porque não atire pedra em ninguém, porque você também é um pecador. Apenas cada um está na sua evolução. Um aprende mais rápido e outro menos. Mas não quer dizer que aquela pessoa é menos que você, por ela ser mais pobre, por ela não ter condições. Pode ser que ela seja maior que você pelo fato de você ele ser mais rico na espiritualidade, que Deus quer. Ou vice-versa. Aqui nós estamos falando de amor. A única coisa que eu quero que vocês aprendam, que hoje me permitiram falar, é sobre o amor de Deus para todos vocês que estão aqui na Terra. Deus é amor. Uma outra coisa que me perguntam sempre, e vou responder hoje, o que é sexualidade? Por que esse preconceito enorme? Pois vou explicar uma coisa. Existe, porque muitos falam que lá na Bíblia está escrito que o homem não pode se envolver com homem e mulheres com mulheres, porque isso não é permitido a Deus.
Então, só vou deixar uma coisa para vocês refletirem. Os animais, segundo vocês dizem, racionais, eles têm suas relações homossexuais, sim. E se não fosse permitido por Deus, ele não deixaria essa imagem para vocês verem. Isso quer dizer que somos amor. Somos lá em cima. A gente não é homem ou mulher, nós somos energia. O que eu quero dizer com tudo isso é que se existiu lá no mundo animal, irracional, então aqui, no mundo racional do ser humano, pode-se sim. Só que, infelizmente, cada doutrina explica o que é conveniente para eles, que eles falam que ali dentro da Bíblia está escrito. Pergunte a essas pessoas, por que que Deus permitiu os animais? Então ele não colocaria isso no mundo. Vocês entendem, meus filhos? Então esse preconceito, muito a sexualidade de cada um, gostaria que vocês refletissem, não por mim, mas por vocês mesmos, para dar mais liberdade às pessoas, para elas fazer aquilo que elas querem, o coração delas sentem. Sempre vão pelo que vocês querem e não pelo que doutrinaram vocês desde criança a fazer. Porque muitas vezes tem pessoas infelizes, incompletas nessa vida, porque fica pensando num preconceito já pré-concebido antes mesmo do nascimento aqui da Terra, né? Porque foram coisas colocadas pelo homem e não por Deus. Eles sofrem, são incompletos uma vida inteira. Vão para o outro lado, voltam novamente, porque tem que aprender a compreender. Coitados daqueles que saem daqui sem essa compreensão, porque eles vão ter que voltar inúmeras vezes até aprender. Então, meus filhos, só pense que Deus é amor e siga o seu coração, porque errado você não está, desde que você esteja fazendo o bem a você e ao próximo. O resto, coloque na mão de Deus. Peça oração todos os dias para que a sua vida mude. Não você mudar, mas que sua vida mude, que você se aceite do jeito que você é. Porque Deus é a única coisa que Ele quer de cada um de vocês. Tá certo, meus filhos? Você tem alguma pergunta para fazer, meu? Vovó, como você está falando do tema de homossexualidade, você podia passar uma mensagem para aquelas pessoas que são homossexuais, mas a família não aceita ou que sofrem preconceito? Como que essas pessoas lidam com essa falta de aceitação das pessoas, principalmente dos familiares? Como é que ela busca essa força, né, na espiritualidade para passar por esse processo? Primeiro, você tem que colocar na sua cabeça, cada um dos filhos que estão ouvindo agora, que Deus é amor. Segundo, sempre se baseie no que Deus colocou aqui na Terra. Se ele não permitisse, nós iríamos os animais irracionais, assim diríamos, do lado de vocês, porque para nós não é isso, não significa isso, mas como é mais, para vocês entenderem melhor. Então, coloca isso. Como é que eu faço se minha família não me aceita? Meu filho, ore todos os dias. Peça a Deus compreensão para você. Que a sua família, eles vão crescendo cada degrau, um dia eles vão entender. Se não entender, isso é um problema, pense sempre que é um problema deles e não seu. É um problema deles não aceitar. Porque está dentro do seu coração, aceite você mesmo em primeiro lugar. Se as pessoas não aceitarem de forma nenhuma, dentro da sua família, que você vê que não consegue, pois bem, está na hora de você arrumar suas coisinhas e procurar sua felicidade. Mas como mudar isso? Como que eu não tenho coragem de fazer isso? Eu não tenho coragem de sair da minha casa. Como é que eu vou fazer isso se eu não tenho condições? Então, meu filho, eu peço para você, primeiramente, acender uma velinha de anjo de guarda. Pedir a Deus fortemente que você tenha força. Porque você vai ter para sair desse preconceito dentro do familiar, que existem os filhos.
Existe família que não aceita seus filhos. Existem famílias que preferem ter um ladrão dentro de casa do que um filho homossexual ou uma filha. Infelizmente, isso ainda acontece. Se bem que um ladrão também, então é muito relativo. Então eu acho assim que é muito difícil explicar para vocês que para nós é amor o tempo todo. Nós não julgamos o que as pessoas fazem dentro da nossa espiritualidade. Não julgamos o que ela fez. Nós vamos julgar se ela vai ter um arrependimento daquilo. Não estou falando de sexualidade, estou falando já de crimes, né? Diríamos aqui na Terra, né? Para vocês. Mas voltando à sexualidade, Deus é amor. Converse com sua família, principalmente, às vezes é muito mais fácil você conversar com a mãe do que com o pai, porque o pai é muito mais fechado. Aqui, principalmente, há um grande movimento de preconceito. Os homens são muito mais machistas, então as mulheres aceitam melhor. Tenta conversar, tenta achar um caminho. Se não for possível, vá você procurar o seu caminho. Vá você ser feliz, meu filho ou minha filha. Não se importe com o que as pessoas falam, porque independente de qualquer coisa, elas vão continuar falando de você, seja a sua sexualidade, seja o seu trabalho, seja o que for. Quando você der menos importância para o que as pessoas falam e você ser mais feliz com aquilo que você tem no seu coração, tudo vai mudar, porque quem tem o poder de mudar só é você, mais ninguém. Você e Deus, sua família ou amigos, deixa do lado. Vá gostar de você mesmo. Vá ser feliz, meu filho e minha filha, porque é só isso que Deus quer. Ele não quer mais nada de ninguém. Preconceito são coisas que colocaram desde o nascimento, muitas vezes, que já vem, né, do âmbito familiar. E muitas vezes, para você ser feliz, você tem que cortar esse cordão umbilical aí e seguir sua vida. Só isso. Não existe outro. Segue sua vida, segue aquilo que é bom para você. E o resto Deus coloca, encarrega de colocar na sua vida. Se você quiser, sempre. Tudo depende, tá nas suas mãos aquilo que você quer. Quer alguma coisa mais, meu filho? Vovó, então você podia fazer uma oração para fortificar essas pessoas? Sim. Vou fazer uma oração então para fortificação neste momento das pessoas que estão indecisas. Dentro estamos falando da sexualidade. Ou muitas vezes triste, ou muitas vezes na dúvida. Então vamos pedir agora a permissão de Deus nosso Senhor Jesus Cristo, para que possamos juntos trabalhar cada irmãozinho que aqui se encontra com dores, aflições aqui na terra. Pai, peço nesse momento a permissão de Deus nosso Senhor Jesus Cristo, a sétima trindade, a terceira também, o terceiro grau mais alto de Deus no Senhor Jesus Cristo, para que proteja cada filhinho que necessite, que tire as dores e amarguras do seu coração e coloque dentro dela a força, a segurança para que ela possa seguir o seu caminho, encontrar a sua paz, encontrar a sua luz dentro de você mesmo. Que tenha muita proteção dos seus anjos de guarda, Arcanjo Miguel, Rafael. Que eles estão batalhando para cada um de vocês lá. Peço humildemente a Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, que cubra cada filhinho com seu manto sagrado, que o proteja com o escudo de Deus, para que nenhum mal mais possa atingir cada coração, cada alma que está triste nesse momento, para que encontre forças dentro de si. A força de Deus, a luz espiritual, que ela possa acordar, ampliar a sua mente cada dia mais, para que ela possa se livrar de todas essas dores, dos antepassados e dessa vida atual. Deus, peço humildemente que esses filhinhos carentes de ti, ó Pai, que encontrem uma luz e conforto perto de ti, que Deus nosso Senhor tenha misericórdia de cada alma, que dê essa proteção e essa força que necessita nesse coração de cada um,
para que possa seguir o seu caminho da escolha melhor, que a vontade de Deus esteja em primeiro lugar e depois a vontade de cada um, para que ele possa seguir, para que ela ou ele possa seguir esse caminho que ele tanto quis, e que a força de Deus não desampare cada irmãozinho, meu Pai, porque ele necessita de Ti em grande escala, Senhor, porque estamos numa treva de guerra espiritual aqui na Terra, Pai. Por isso eu peço Sua proteção, dos Seus arcanjos, 72 arcanjos, meu Pai, que puderem trabalhar nessa Terra, cada serzinho, meu Pai. Que assim seja, que Deus nosso Senhor dê agora a paz, a humildade, a tranquilidade, a força, a segurança, a fé, o foco de cada um, para que ele siga esse caminho que ele queira, sem mais atrapalhos de preconceitos familiares e preconceitos seus preconcebidos já desde a sua nascença de cada um. Que assim seja, que Deus nosso Senhor dê muita força para cada serzinho que aqui necessita de Ti, que está necessitando de Ti, Pai. Que assim seja e assim será. Que a paz de Deus esteja nesse momento expandindo essa luz de Deus em cada coraçãozinho que agora se encontra, que nesse momento está necessitando de Ti. Que assim seja e assim será. Quer saber mais alguma coisa, filhinho? A gente agradece a sua presença, vovó Maria do Rosário, e se você puder passar uma mensagem final para as pessoas. Minha mensagem para todos aqueles que estão ouvindo nesse momento é que esse ano vai ser um ano, está sendo um ano muito difícil aqui na Terra, principalmente aqui no Brasil, é que vocês tenham força, que muitas coisas vão mudar. Já há uma mudança no âmbito espiritual, está havendo uma mudança muito grande aqui na Terra. E que Deus proteja cada um de vocês, para vocês tenham a compreensão. Não alimente o ódio dentro do coração de vocês, e não brigue com suas famílias devido às situações políticas que existem no Brasil, porque isso não vale a pena, meus filhos. Não vale, sabe por quê? Que cada um tem seu pensamento. Então, não vale a pena vocês ficarem discutindo por uma coisa que vocês nem sabem que vai acontecer. Tenham sempre o amor de Deus no coração, porque Deus vai fazer a mudança de cada um de vocês. E gostaria muito, muito mesmo, que daqui a um tempo esse mundo mudasse completamente, que esse preconceito que existe tanto de religiões, de sexo, sexualidade em cada um, seja revogado, que Deus nosso Senhor coloque na cabeça de cada um que, para ser feliz, a pessoa, a salvação é a salvação somente de cada um. Não quer dizer que você vai para uma outra religião, uma outra doutrina, não quer dizer que você vai se salvar, meu filho, que quem se salva, quem te salva é Deus, não é a doutrina, não é a política, não é ninguém, é você. Porque vocês vieram sozinhos aqui na Terra e vão sozinhos também. Então, o que eu peço para Deus, meu Senhor, proteja cada um de vocês que esteja aqui na Terra nesse momento, que é um momento muito difícil, mas vai ser tudo resolvido conforme Deus permitir. Que a paz de Deus esteja em cada coração, em cada um de vocês, em cada casa, em cada lar, em cada estado e em cada país. Porque, oh Pai, você é a luz do universo, você é a força maior. Proteja todos eles que necessitam, me protegendo, oh Pai, porque eu preciso muito do seu, da sua luz, para cada dia poder passar a mensagem que você me permitiu a cada um. Que assim seja, que Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, esteja protegendo cada coraçãozinho que está aqui nesse momento, e cada um que estará daqui para frente. Que assim seja, que Deus nosso Senhor proteja esta casa, este lar, esta família e todos que aqueles aqui habitam e todos aqueles que virão a habitar. Que assim seja e assim será. Que a paz de Deus esteja com todos vocês. Que assim seja. Amém, meus filhos.
Tenha um bom dia, meu filho. Que Deus, nosso Senhor, esteja na proteção de você também. Amém.